Voilà. Olha só. Tá curtindo a festa toda a minha família. E aí, maluco? O que você tá achando aqui da festa de inauguração? Olha o tapete vermelho, vai, ó. Vai todo mundo no tapete vermelho. Vai lá dentro do muro lá. Gol! Nossa, caiu fora, não é gol mesmo não. Eu não tô conseguindo pegar. O cara é minha comida.